lançar mesmo. Com certeza não. Ele vai escorregar aqui. Aí, tá aí o porco. Aí, rapaz. Tá verdade? Vai pôr na forma? Vai enrolar no papel alumínio? O que vai fazer? Vai enrolar. Enrolar no papel alumínio e pôr na forma. Chique demais, então. Show de bola. Chique demais. Agora é só enrolar e pôr na forma. Todo dia? Aí, ó. Vai, pô. Que isso, né, tio? Vamos queimar esse prato, vamos. Aí, ó. Costelona aqui. Ó, a emenda que fizeram na forma aqui, que chique. Rapaz, olha lá. Brasa, brasa, brasa. Mas não tem aquela vasinha, tinha uma vasinha. Tinha. Aqui, ó. Não, não, uma outra coisinha de rapar. Eu sei de empurrar assim, né? Um chaco. Aí alimenta a churrasqueira lá. Eu gostei da forma que já vem com. É, forma multiuso. É, boa. É bitrem. Bitrem. É a forma bitrem, já viu? Costela recheada. Assim. Será que esquentou, tio? Costela recheada. Bem, tio. No final de ano é só 2 dias, vai. Cara, aí tem uma amiga, ó. Vai lá. Vai lá. Mas é outra, não. Nossa, o rolê. Duas partes da costela também? O que é isso aqui? Duas costelas. Ó! Rapaz! Um de cachorro, outro de gato. Sabe? É uma costela inteira e a outra é dividida? Como é que foi isso aqui? Uma recheada e a outra. É, porque é só por bunda. É só por bunda. Ah, beleza. Você tem a outra borrachinha que vai, tem tudo que você tem. Essa forma aqui ficou meio coxada. Mas a coxa dessa forma não presta. É mesmo, tio? Essa é o. Só que tem que ligar do motor, aquele calor. Coxa aberta, assim que ela. Que não tem problema. Isso, deve ver o que João, vamos virar ela assim. Calma, calma, muito cuidado com isso aqui. Levanta lá, fica aí, Lucas, fica aí. Traz esse reto aí, põe lá, Lucas, depois. Não, vamos pôr assim de comprida aqui pra lá. Não, ô, João. Aí mesmo. João, se estiver atrás de comprida. Só essa aqui que vai mudar aqui. Vira o pauzinho de travessado. Pauzinho. Arruma de novo. Com muita calma. Já deu nível.
Tá baixo aí. Ô tio, olha pra trás ali, tio. Tem um tijolinho ali, vê se não. Pô, tijolinho, pô, tijolinho. Põe esse tijolinho pra levantar bem a mesa, ficar todinho. Ó, põe em cima, ó, pode levantar mais que tá baixo. Isso, aí é uma mesa pra trabalhar. Aqui. Tá, vai um. Aí passou. Aí passou. Vai então, vai. Tijolo, pode deixar mais alto. Ó, deu nível. Pra cortar carne, minha, ó. Aqui. Tá muito baixo aí, ó. Tá baixo, então vamos ver esse bloco. Vamos pegar um bloco. Dá pra cortar carne. É a gente que é magrinho sofre pra cortar. Rapaz, tem um celular pra mim também, ou não? É. Se tivesse um pouquinho de gordura pra ter apoio, mas... O bom de filmar é isso, né? Que os outros trabalham enquanto você filma. Fica perigoso, mano. Aí. Tem que pôr um bloco, põe um bloco no meio do tijolo. Tá bom, tá bom. Tira o tijolo aqui, o. Vamos que vamos. Filmar com uma mão só, com a outra dá pra trabalhar. Não, o celular tira, é muito pesado. Não, tira a tábua. Tira a tábua e põe do jeito que tá aqui, João. Põe direto no bloco, aí é melhor. Isso. Tudo português aqui, ó. Cadê a barrinha pra dar um parpite aqui? Fartou o parpite. Tem que ficar, tá? Ficou mais um lá. Aqui, agora ficou bom. Tem que botar mais um aqui. Não, tá no ali, ó. De baixo tá no de lá aqui. Olha, certo. Aí, galerinha, ó. Churrasqueira 1.000 por hora. 120 por hora. Silvio dominando, como sempre. O Mauro na picação. O Luiz comendo. O Aloysio comendo. É uma corrente, né? Passa um quarto, outro come. É, uai. É assim que funciona, Carlão? Perfeitamente. Carlão Pratiano, só na degustando. Presente, tô aqui. Vamos aí, ó. Eu? Se tiver que usar, beleza. Ó. Entendeu? Ô, senhor. Pode pôr aí, vai. Entendeu, mano? Ficou cortando e põe. Vai colocar aqui, tá? A carne tá saindo, turma. Um pouco, né? Vai que vai. Costela saindo ali. Vai comendo, vai no fogo, ela. Eu com o barril abrir, mas a lateral da forma, me emendei duas. Estão querendo. Amarrado com a barril. É, DJ. Mas a costela é aqui, aí é bicho. Aí é bolo e bexiga. A carne é aqui, ó. Ô, DJ. É só abrir aqui. No vídeo, não se tocar a música, da B.O. Pega um pratinho aí, traz pra banca. Vai levar aí. Vai na mão. Então, vocês pegaram um cartão, um prato aqui pra vocês verem? É, já peguei quinta-feira. Nós não começamos hoje, né? Começamos quinta. Chegou o homem aí, ó. O exato tá bravo, mas nós peguei na quinta já, né? Peguei na quinta. Quinta nada. Quinta passada, né? Não, eu te juro que eu não acabou de tomar. Mas já comecei. É. Pô, tem vinagre. Pãozinha com café. Comeu com manteiga ou comeu com carne? Felicidade. Com ovos. Com ovos. Se o senhor falou que ia parar, com 75 anos não ia parar de beber pinga? Não, mas é hoje, né? Só hoje. Ah, é, até hoje só. Até hoje só. E amanhã também, né? Fala até hoje, mas amanhã também. Quero ver o celular. Ó. Oi. É. Eu também quero ver o celular, não tô conseguindo. Vai, é um puto. Ô, oh, Brasil, velho de guerra. Vamos que vamos. Ô companheiro, o que você está achando? 75 anos do Barrinha é uma referência na região ou não? Só alegria, com certeza. Sucesso. Um cara 10, né? Cara 10. Tio desse Se homem Deus aqui, quiser, nós vamos comemorar essa data há uns 20 anos. Se né? Deus quiser, cara. Nossa é senhora. Pelo menos, né? Com certeza. Show de bola. Como é que é? Um breve depoimento sobre o seu avô aí. O que você acha dos 75 anos de idade do seu avô? 75 anos de idade, pensa, cara, o que esse cara já viveu. Você acha que ele foi referência na região ou não? Cara, é alguém que foi pra cidade, voltou pro campo. É. O vô é o cara que viveu, olha. É. Se alguém viveu e viveu bem, é esse senhor. É verdade. 75 anos. Por isso que tá melhor do que nós, né? Porra, pensa, olha o sorrisão que ele tá no rosto, velho, com 75 anos. Você quer, mas, quer motivo maior pra saber se o cara viveu o cara bem ou não? O cara pode até não te conhecer, você fala assim, não, eu sou neto do Barrinha. Pronto. É, pronto, já abre era. A porta. É isso aí. Literalmente, na região, se falar que você é neto do Barrinha, abre porta. Ganhou, é isso aí. Show de bola. Ô Silvio. Um breve depoimento aí dos 75 anos do Barrinha, o que você acha? Muito amor, né?
Muito amor na vida, né? Muito amor e carinho. Muito amor. É isso aí. Vou fazer uma pergunta. Não ficou boa a carne? Assim agrada o senhor? Acho que é. Muito amor e carinho. Peraí, peraí, ué. Ué? Falou que boa. Eu acho que tá bom já. Essa carne tá ruim, que é carne de gado morto. Vaca velha. Vaca... Né? Oi. Já tem um vídeo. Pessoal, quem não entender de ironia, não precisa nem continuar o vídeo aí, viu? É tudo brincadeira. Muita hora nessa calma. Aqui é mão violino, aí. É? Tá cheio de água. Aqui dentro, tá cheio de água aqui, agora que eu vi. Já pegamos aqui, meu primo, tá bom. Ele vai carregar violino igual a ter a cerca de morel, né? É. Vai ser mais fácil. Olha a minha língua. Vai ser igual o tratar de vaca do canzinho. Eu tô por vir, vai. Ô! Aqui, ó, primão. Primão, empresta essa faca, primão. Tá faltando carne, vão dar internada aqui, ó. Tá no fumeiro? Tá no fumeiro. Pode ir, então. Pode. Fabricação de máquina de Silvio. Você tá trabalhando na açougue? Silvio Caetano. Com a bota branca? O time aqui é forte. Põe em cima, Silvio. Vai estar ruim. Falei pro Silvio, você vai lá em cima, o Silvio. Vou tentar escapar, mas vai dar também. Mas nem de jeito. Eu pego e tenho pegado de centro aqui. Por quê? Pô, essa carne tá muito dura. Dá pra comer sem dentadura. Deixa o bigode ser a pai, não faz não. Eu pago não. Ney! Pô, vai assando a picanha e o contrafilé primeiro aí pra quem tá ajudando aqui, viu? Dá mais, eu fui até o meio caminho e guardei pra trás, né? Rapaz do céu. Obrigado, meu querido. Oh. Cadê o Rafael? O Gegé aparece aí. Rafael. Depoimento aí, 75 anos do seu pai. O que você acha? Só alegria. Amizade, família. Tá aqui o retrato do que o rei é aí, ó. É o legado, né? Só o legado. Aí, ó. Isso é só o começo. Sim. O resto não dá pra chegar aí. Ó. Vamos comer bem, porque... A vida é curta, a vida é curta. Vamos falar bonito. Vamos aproveitar ela. É, ué. Hã? Uma hora eu vou caminhar reclamar que a carne não tá chegando. Você tava aí? Você tava aí? É. Ele pegou uma tapa. Ela não vem? Vou viver, Bavinho. Você vem de quê? Eu vim de Deus, porque é um vizinho, mas eu não vou ficar ali. O branco pediu até um vizinho. É. Aí chegou lá na embaixo, você brincou lá e não foi. Vai que vai, turminho.